exatamente, do Santos, que por muitos jogos foi titular da equipe, né, camisa 10. O Ademir fez depois desse lance. Vamos ver o Dos Santos aí, dá pra arriscar, arriscou pro gol! Rafael Pascoal fez a defesa do São Bento, vai precisar mexer no time, o Ademir Fessan. É, não dá mais aí pro Igor Cristiano. E olha o São Bento. São Bento, Samuel, Dos Santos. Vai levando com velocidade, escola o passe, olha o São Bento. Rouba a bola, recupera o Red Bull, o São Bento, melhor dizendo. Bola do Dos Santos. O passe ali do Marcos Nunes. Agora, bola aqui na direita para o Cezinha. Vem na cobrança, Thiaguinho. Ele bate bem na bola, mandou na segunda trave no Everton Páscoa. Sobe! E cabeceia errado o ataque do São Bento. Vem mais São Bento, batida pro gol! O Silva. O Silva faz o passe para elevação em busca do Dos Santos. Agitou no Thiaguinho, bateu pro gol. Encaixa o gol. Tinha vantagem, né? Foi pro chão ali o Thiaguinho. Luiz Barreto, Dos Santos. A tabela não saiu. O toque no meio. Jair movimenta. Dos Santos se manda o canhoto. Lançamento com Cezinha. O passe encaixou. Cezinha chegou. Vamos ver o que. Operação do São Bento. Lavinho. Toque mais atrás. Daí o camisa 10. Futebol Paulista. É a Copa Paulista. Sicredi 2024. Olha a equipe do São Bento chegando, atenção, bola na boca do gol, chegou! Fez o toque no meio, Dos Santos, entrou bem, já fez a finta no primeiro, já arranca, puxa em velocidade, tome lançamento, Marcos Nunes corre atrás da... Meio. O São Bento rolou aqui atrás, pro Flavinho, vem levantamento pra área, olha o toque de cabeça! Aqui do Samuel Santos. Já passa lá no meio pro Dos Santos. De cabeça do Wesley Barbosa. Contra-ataque agora do São Bento, hein? Dos Santos. Pro... É muito importante, foi árbitro assistente do quadro da FIFA. Ela sai da arbitragem no ano de 2019 para poder. Atenção, de pé esquerdo, o toque, a bola sobrou na boca do gol, a batida, sobrou no rebate, rebate, tira! Tem toque de cabeça do Maurício, a bola segue dentro da área, o Dos Santos sai jogando, ó. Tranquilidade, essa bola aérea da Portuguesa realmente está perigosa hoje. Aí o Dos Santos, o Santos ficou no banco no jogo de terça-feira, passe com o Thiaguinho então, ó. Vinho, abrindo, aqui pelo meio, e aí o passe a... Muito. Toca a bola do time do São Bento, aqui pela direita. Quem domina essa bola ali é o Dos Santos. Camisa número 10. Virou. Tocou na frente. Passou, recebeu. Foi pro chão.